Errado, tu tá banhando, é minha água. É minha água. Tá banhando, minha água. É minha água. Tá banhando. Ei, banho bom, né, minha filha? Banhando aí, né, meu raso? Ei, meu raso? Tá banhando? Tá banhando aí, minha rosa. Fazer aí a corrente do bem com seu Natal calado. Vamos seguir ele, se inscrever lá no canal do YouTube. Isso. Toda a aí. Renda revertida pro hospital do câncer ou de amor, né? De Barreto. É câncer. É, revertida pro hospital de amor da cidade de Barreto. Forte abraço do Jackson Dourado pra vocês. Aê.